Este corpo é como um arco-íris. O arco-íris não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como a bolha. A bolha não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como a miragem. A miragem não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como eco. O eco não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como relâmpago. O relâmpago não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como a nuvem. A nuvem não é perene e em breve desaparece. Este corpo é como a correnteza. A correnteza é inconstante e se escoa sem parar. Este corpo é como a bananeira. Parece que é sólido, mas não tem consistência. Este corpo é como fogo. Parece que transmite calor, mas a tudo consome e se extingue. Este corpo é como sonho. Parece que é real, mas é irreal e efêmero. Este corpo vem da ilusão. Parece ter substância, mas é vazio e efêmero. Este corpo é desamparado.
Parece ter amparo, mas logo se desmorona. Este corpo não possui mente. Embora pareça possuí-la, não a possui, tal qual entulho. Este corpo não tem vida. Como palha carregada pelo vento, é arrastado pela força do karma. Este corpo é impuro. Embora pareça formoso, está repleto de impurezas. Este corpo é transitório. Embora pareça duradouro, um dia terá de morrer. O que some como a bolha, o arco-íris, a miragem, o eco, não é existência verdadeira. Não tomeis por vosso eu o que não é existência verdadeira. Jamais o considereis vosso eu. O que é efêmero não é o vosso eu. O que morre não é o vosso eu. O que desaparece não é o vosso eu. O ser infinito, eis o eu. O ser búdico, eis o eu. O ser diamantino, eis o eu. O que é eterno, eis o eu. Que é imortal, eis o eu. O que é universal, eis o eu.